E aí galera do canal, estamos aqui com mais um vídeo da série Missões do GTA San Andreas. Nós vamos fazer agora a missão número 4, aquela missão que a gente tem que ir na lanchonete. A gente vai ali eu vou com a minha gangue ali, né, com meus amigos. A gente vai ali na lanchonete, a gente vai seguir um carro que tá com o pessoal da outra gangue. E aí a gente vai tentar eliminar esse pessoal antes que ele venha aqui nas nossas áreas, eliminar um rapaz aqui nas nossas áreas, né? Vamos lá. Vou entrar aqui no carro, vou. Vamos lá. O jogo tá enganchando um pouco aqui para mim, porque eu tô também fazendo a transmissão ao vivo, né? Tentei fazer uma gravação, os FPS na gravação ele fica melhor para mim aqui, só que a gravação fica só saindo direto, aí dando pause sozinho. Eu não sei o que que é isso. Eu tô fazendo aqui, fazendo a transmissão ao vivo, né? Pessoal, nessa missão aqui é muito importante que a gente não bata em nenhuma viatura, que a gente não atropele nenhum pedestre, porque se isso acontecer, a polícia vai vir atrás da gente. Aí vai atrapalhar a nossa missão. Vou dar um link aqui para começar a nova missão. Aí, ó. No caso, a gente tem que perseguir esse carro ali, ó. Eles atiram na gente, a gente tem que atirar neles só para danificar o carro dele. A gente tem que danificar o carro dele antes que ele chegue lá na nossa área. Antes que ele chegue na nossa área. Porque se ele chegar lá, ele vai atropelar. Ele vai matar um dos nossos membros lá, e isso não pode acontecer, porque se isso acontecer, tá missão falhada, né? O ataque dele. Elas são bem aleatórias, né? Porque às vezes aparecem quatro missões em locais diferentes do mapa, então não dá pra gente ter uma ordem exata. Mas essa aqui é a quarta missão que eu tô fazendo, e tá aí, deu missão concluída, né? A gente foi lá, a gente eliminou o pessoal da outra gangue. Tá aí, a mulher aí tá morrendo em cima do carro. Infelizmente, atropelei ela sem querer. Vou dar um enter aqui pra adiantar o vídeo. Leve o Mo, no caso a missão ainda não foi concluída, tem que levar ele aqui para a casa dele ali. Vai dar concluída quando eu deixar ele aqui na casa dele. Deixei ele na porta de casa, né, ó. Bora, meu filho, desce, que eu tô apressado. Dá um enter aqui pra adiantar o vídeo. Aí. Ganhei R$ 200 e ganhei uma receita. Vou lá e
casa agora para salvar o seu. Novo vídeo, né? Dá um enter aqui. Tá aparecendo academia aí, academia que eu posso malhar. Desde já, pessoal, eu quero pedir que você deixe seu like aí no vídeo. Isso vai me ajudar bastante, me incentivando a fazer novos vídeos. O like, pessoal, é só vocês clicar aí nessa mãozinha aí com o dedo apontado para cima. Isso quer dizer que você gostou do vídeo. Se inscreve aí no meu canal para você receber os novos vídeos que eu vou postar, tanto de gameplay, como de dicas, como ganhar dinheiro na internet. Eu tenho várias ideias aqui de vídeos que eu vou fazer. Compartilhe os meus vídeos nas redes sociais para ajudar no crescimento do canal. E é isso aí, pessoal. Se inscreve aí para acompanhar. Vou salvar aqui essa missão e já já eu vou fazer a missão número 5. Pronto, pessoal. E é isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado.